Amigos, tenham todos um bom dia. Wilson Alves, Projeto Popular em Ação. Também hoje, nesse momento, nesta reportagem, tenho o prazer de estar aqui com o amigo Pedro de Lara. De início, pedimos para que todos se inscrevam lá no nosso canal. Pedro de Lara, o melhorzinho do Brasil, e Wilson Alves, Projeto Popular. Nós estamos aqui hoje, nesse dia, hoje 25 de agosto de 2023, em um local que anteriormente a gente não mostrava por algo que não era bom para a comunidade. Se trata do sanitário público da nossa cidade, no mercado municipal, onde atende as demandas de comerciantes dessa rua do centro da cidade, dessa rua completa. E também toda a população itambeense, em que anteriormente a gente via que não valia a pena as pessoas visitarem esse local por motivo de viver muito sujo. Mas agora, de acordo com a nova gestão municipal, José Cândido, e o secretário de infraestrutura, Adailton, nós temos a grata satisfação de dizer, graças a Deus, que está indo tudo bem. Nos acompanhe. Esse é o sanitário, onde anteriormente, garanto para toda também, toda Bahia e todo o Brasil, não valia a pena chegar. Era mau cheiro, sujeira, entupimento, que era abandonado. Inclusive, os comerciantes e os usuários reclamavam muito. Mas graças a Deus, a partir de muitas reivindicações, nos acompanha aqui mostrando a capacidade desse sanitário, onde o nosso amigo Pedro de Lara conhece essa história, né, meu irmão? Wilson, eu fico muito feliz aí, né, de ver a sua luta, né? Eu me lembro muito bem que esse vaso sanitário realmente era um mau cheiro, né? Graças a Deus, através da sua luta, estou vendo aqui um trabalho maravilhoso, você está de parabéns, né? E eu vou aqui hoje mostrar para o povo como é que está hoje, né? Inclusive, queremos agradecer ao nosso amigo Pedro de Lara também, que tem esse interesse do melhor para o bem de Itambé, dos itambeenses, que nos procura para nos mostrar algo de bem que vem acontecendo na nossa cidade. Eu te agradeço mais uma vez, o Pedro, e o Pedro nós vamos encontrar aqui. Inclusive, aqui, nesse sanitário, no setor masculino, essa caixa estava entupida, interditada há alguns dias. Mas quando comuniquei ao secretário de infraestrutura da Ilda, inclusive um abraço aqui, meu irmão, ele mandou imediatamente consertar, está aqui. Agora fica um apelo para todos os usuários. Use aqui bem verdade, mas use com cuidado, porque isso aqui é nosso. Não pertence ao prefeito, não pertence ao secretário de infraestrutura, não pertence ao encanador, pertence a todos nós. Por isso, devemos zelar do que é nosso e não destruir. Aqui é outra parte também, funcionando muito bem. Vamos aqui no banheiro sanitário feminino. Aqui também, aqui, veja assim, tudo bem higienizado, todos eles, inclusive cheiro de detergente, de produtos para higienizar. E também, agradecemos também, além do suporte administrativo, do bom secretário de infraestrutura, agradecemos o zelador Careca, que depois do trabalho dele nesse local, tem sido efetivo nas necessidades. Um abraço a todos, abraço o prefeito que tem nos atendido nessa demanda, um abraço o secretário de infraestrutura e também o zelador Careca. Vai um abraço para todos os usuários e pedimos, vamos zelar do que é nosso, não destrua. Tenha um bom dia. Inscreva no nosso canal. Pedro de Lara, o melhorzinho do Brasil. E o Wilson, meu canal é Projeto Popular em Ação. Bom dia. Oi, então tá aí o Wilson, né? Então agradecer a turma maravilhosa de São Paulo, o pessoal de Itambé, Capinarana, né? Essa turma maravilhosa que tá sempre acompanhando. Maria lá de Paramerim. Então tá aí mostrando essa novidade. Agradecer o Wilson aí, né? Por ter me chamado para fazer parte desse vídeo. E pedir ao povo aí, não joga latinha no, na descarga não. Vamos preservar, né? O homem é bom, o homem é espetacular. Senta o dedo no canal e bota para arrombar. Um abraço. Valeu, Wilson!